artistic effect. Get a washing out there. Nosso trabalho aqui. Não podemos deixar qualquer pé rapado entrar em nossos portos. Se não mostrarem documentos, olho na água. Eu não quero ver ninguém nadando até a terra firme. Sim, senhor. Nada vai passar de fininho por mim. You are.
que estou aqui não significa que eu não possa cuidar de você. Ugh!
Someone's been slain! Come quickly! I hope she's not in any real trouble. Is she waiting to bounce on someone? She seems occupied. Probably should have... strange lady do. You're a strange afflicted by madness. This is awful. The poor devil needs help. Volta em breve.
vista daqui! Me conte as novidades. Se você estou me... absolutamente esplêndida. E você? Sempre me ouviu? Não vai demorar nada. Coisas raras aqui! Uma pena largar ótimos produtos. Acabem com eles. Dessa vez.
Dessa vez não. Já. Vamos.
aquele cozido numa tocha depois que você atirou na cara deles. Você, venha comigo. Você foge muito! Ele já está morto! Precisa. Tudo que você precisa, bem aqui. Pegue suas coisas essenciais do dia a dia, bem aqui. Basta. Thank you.